Como que você usa o verde grama? Vamos assistir o vídeo de hoje? Eu sou a Márcia Sueli, fundadora do Cantinho de Pintura e do Clube Guia de Cores, onde eu ensino mulheres a se desenvolverem com o meu método, o POP, Prática Orientada de Pintura. Quer saber mais? O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Te convido também a me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, é onde eu posto todas as novidades para você ficar antenada. Inclusive, essa pintura de hoje, olha, onde eu vou falar um pouquinho sobre esse verde, mas aguenta aí, daqui a pouquinho a gente vai falar mais detalhes sobre ele. Antes de tudo, eu quero te pedir, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho das notificações para não perder nada e também curta esse vídeo. Lá no finalzinho você me fala o que você achou, tá bom? Para obter esse risco de hoje, basta que você baixe o e-book, ele está presente nesse e-book. Está na descrição do vídeo todos esses links que eu falei aqui. E sobre o nosso vídeo de hoje, eu comecei perguntando sobre o verde grama. Como que você costuma utilizar ele? Vamos assistir o vídeo de hoje e descobrir mais detalhes como foi usado nessa pintura? Para esse macacãozinho aqui, eu vou estar usando essa cor aqui, ó. Esse tom de verde. Ele lembra muito o verde grama. E a gente vai fazer nessa roupinha. Só que vejam só, se eu for aplicar esse verde grama aqui, ele vai ficar forte. Então a gente tem aí uma alternativa que seria misturar esse verde grama com o branco e a gente faz a sombra com ele. Então, outra possibilidade seria a gente usar, por exemplo, o erva doce como base. Então, a gente vai fazer o seguinte. Inicialmente, eu vou estar fazendo a experiência do erva doce como base. Na área onde vai ser a sombra, eu pego esse verde grama e faço essa sombra. Lembrando que na hora que a gente decide usar dois tons que eles são da mesma família, digamos assim, mas que são muito diferentes. Porque eu tenho um tom muito claro para um tom muito escuro, olha. Se você observar, dá mais certo eu usar um tom sobre tom do que pular um tom que estaria aqui no meio para esse mais claro. Então, na hora que a gente decide trabalhar com cores assim, que elas são muito diferentes uma da outra, aí a gente tem que saber até onde a gente pode estar trabalhando com elas duas. Por exemplo, se eu for trabalhar esses dois tons, mas simplesmente eu aplicar esse erva doce todinho aqui e não tiver o cuidado de estar misturando, vai acontecer o quê? Vai ficar o contraste, a separação desses dois tons. Então, por isso que é importante a gente estar misturando bem na hora de fazer a sombra. Aí eu consigo casar esses dois. Só para que vocês entendam, eu vou fazer esse lado aqui com essa base dessa mistura. Sobre a mistura, você pode fazer aí a mistura com o branco e ver qual a tonalidade que você quer, tá? Vai acrescentando e veja aí qual tonalidade você quer. Agora eu tenho essa parte do bracinho, dessa roupinha, que a sombra eu tô usando o mesmo verde grama. Se você observar, eu tive menos trabalho na hora de misturar esses dois tons, essas duas cores, né? A nossa mistura e a sombra, que é o próprio verde grama que foi usada na mistura.
Aí qual é a conclusão que a gente tira? É que se eu tiver o cuidado de estar sempre observando que cores eu posso usar, aí aqui onde, deixa eu só concluir, se eu tiver cuidado de observar as cores que eu posso usar, isso vai ajudar no meu trabalho. Aí a cor que a gente tinha usado como base aqui e que eu tentei misturar ao máximo, ela vem para cá. Ela vai entrar como luz agora. Então, o que seria base se torna luz. Posso fazer a luz com branco, Márcia? Pode sim. Aí tem mais aquele joguinho que a gente falou a respeito da mistura. O branco, ele é muito diferente do verde. Então, isso quer dizer o quê? Que eu vou ter que misturar mais para que não fique aparecendo somente o branco. Então, eu volto aqui, ó, e vou preenchendo. Novamente aqui o erva doce e agora eu faço a luz que vai ser desse lado de cá. E aqui eu vou fazendo a sombra, olha, com esse verde grama. Aqui é umas dobrinhas, eu posso fazer a sombra também aqui em volta dos botões. Para deixar mais marcadinho. Aqui tem outra dobrinha e eu volto a repetir o processo. De preenchimento, de luz e sombra. E você acaba ficando com uma nova tonalidade. Tonalidade não, uma nova opção. Uma nova opção de cor de roupinha. Às vezes a gente fica enjoada, né? De pintar uma mesma cor toda vez. Só fazendo azul, só fazendo bege. Então, trabalhar aí um novo tom na roupinha aqui do bebê. Aqui as dobrinhas. Então, aqui, a gente também não pode deixar a tinta parada, assim, com volume, tá? Excesso de tinta. A gente pode trabalhar com muita tinta, mas não pode deixar tinta parada ali. Aqui, eu vou fazer a perninha. Então, já observo nessa perna a área de luz. A área de luz vai ser aqui, então eu posso vir já com o erva doce. Fazendo essa luz e termino preenchendo com a misturinha. Você agora já não vai ter mais dificuldade em estar usando esse tom de verde, né? Que é o verde grama. Volto.
volto a pegar o verde grama agora para fazer a sombra. A sombra nessa perninha vai ser próximo ao carrinho, porque é como se fosse eu tivesse dando uma profundidade aqui. Pintamos aqui o macacão. Aí agora vem a dúvida com relação à sombra, né? Que sombra você pode usar aqui? Você pode usar a sombra verde pinheiro. Tá vendo que é um tom sobre tom? Você pode usar também o sépia. Isso aí vai do seu gosto, tá? Essa primeira sombra, ela serve pra gente dar as primeiras formas da pintura desse macacãozinho. A segunda sombra, ela vai servir mais para profundidade. O contorno, como vocês sabem, eu gosto bastante. Esse contorno, ele pode ser com a própria cor que a gente faz a segunda sombra, ou com preto, com rústico, com o próprio sépia. Vocês vão definindo aí qual vocês querem. A dica principal nesse vídeo era fazer o uso do verde grama, né? Se você não tem, não tinha essa possibilidade, essa facilidade, melhor dizendo, de saber usar esses tons, tá bom? Isso aqui é a minha misturinha. Vocês acompanharam aí que a gente criou uma cor intermediária entre o erva doce e o verde grama para fazer melhor uso dessas cores. Você curtiu o nosso vídeo de hoje? Então deixa o like e não se esquece, se inscreva no nosso canal e você terá novidades sempre aqui para você. Esqueci do rosto. Se você quer aprofundar mais no tema infantil, na pintura baby, vem para o Clube Guia de Cores e também não esquece de acompanhar tudo nas minhas redes sociais. Todos os links estarão aqui na descrição do vídeo. Até o próximo vídeo!